Olá pessoal, estamos aqui com mais um Bom Dia Bob Dylan, sempre com muita alegria e sempre agradecendo muito as visualizações, os likes, os compartilhamentos, as ativações de sininho. Muito obrigado a todos, as inscrições, não é? Muito bem, e eu hoje vou trazer uma das músicas presentes no álbum Blood on the Tracks, que muitos consideram uma das maiores obras-primas de Dylan. É esse aqui, de janeiro de 75. É um disco considerado muito intimista, muito confessional. O Bob Dylan estava com a sua caneta afiadíssima para as suas questões internas, para as questões do seu coração, não é? E, aliás, eu acho esse título lindíssimo. Assim como eu falei outro dia que eu gosto muito de Together for Life, Juntos ao Longo da Vida, eu também acho esse título encantador. Sangue nas faixas, sangue nas trilhas, mostra o quão intimista esse disco é. E a propósito, uma entrevista em dada ocasião, nessa época aí, ele foi entrevistado pela Mary, do Peter, Paul and Mary, e ela comentou que o disco estava sendo muito bem apreciado, ao que ele respondeu que tinha até certa dificuldade de entender isso. Como é que podiam as pessoas, assim, não tinha uma certa dificuldade de entender como é que as pessoas gostavam de ouvir tanto sofrimento dos outros. Ou seja, foi uma confissão dele de que era um disco bastante íntimo, né? Uma coisa bastante pessoal, canções muito pessoais. E o próprio filho também, o Jacob Dylan, outra ocasião, ele comentou que esse álbum era como se ele estivesse ouvindo os pais dele conversando. Muito bem. E então esse Blood on the Tracks, ele foi gravado. Tem uma curiosidade a respeito do que esse disco traz aqui. O Bob Dylan gravou esse disco a princípio em Nova York em setembro de 74. E em Nova York, como eu falei, e em dezembro ele estava em Minneapolis, lá na fazenda dele lá, e resolveu regravar, reescreveu algumas coisas, e convidou outros artistas, enfim, regravou tudo de novo. E esse disco aqui, na verdade, é um mix de algumas coisas que foram gravadas nas sessões de Nova York e com outras que foram gravadas na sessão de Minneapolis, né? No caso, a You're a Big Girl Now, que é a que eu vou trazer hoje, eu nem sei se eu já tinha dito o nome da música, né? Eu vou trazer hoje You're a Big Girl Now, alguma coisa como você agora está crescida, você agora é uma adulta, você agora é uma menina crescida, alguma coisa desse tipo. Mas então, essa versão aqui deixa eu conferir aqui na minha cola aqui. Essa versão aqui é de Minneapolis, a que saiu nesse disco aqui é de Minneapolis. Mas a versão que tinha sido gravada na sessão de Nova York, o próprio Bob Dylan lançou depois no Biography. E além dessas duas, em 76, no álbum Hard Rain, ele fez uma outra versão ainda com 7 minutos, bem mais longa que essa. Acho que essa aqui tem em torno de 4 e alguma coisa. Muito bem. Então, essa música You're a Big Girl Now é uma música da fase em que ele estava numa fase realmente muito conturbada do relacionamento dele, do casamento dele com Sarah. E a Sarah não gostava das turnês, e ele ficou muito tempo sozinho, viajava sozinho, e enfim. Aí nessa época ele teve um envolvimento também com Ellen Bernstein, sobre quem eu já comentei aqui no meu primeiro vídeo. Recuperem lá, You're a Big Girl, não, esse é de hoje. You Make Me Lonesome When You Go. Foi a música que inaugurou o nosso Bom Dia Bob Dylan aqui. E na ocasião eu comentei que essa música fazia parte do relacionamento, narrava o relacionamento dele com a Ellen Bernstein, e no final das contas o Bob Dylan acabou perdendo as duas, porque o relacionamento com a Ellen Bernstein não durou muito tempo e a Sarah se divorciou dele em 77. Muito bem. Então, prosseguindo, os músicos dizem que quem diz que Bob Dylan não sabe cantar, muitos críticos comentam que, então, precisam ouvir esta canção, essa gravação de Dylan antes de dizerem que ele não canta bem. Enfim, então até a própria interpretação de Dylan foi elogiada aqui, e essa música, You're a Big Girl Now, foi considerada uma das mais carregadas de emoção
do disco no que se refere ao relacionamento dele aqui no caso com a Sarah. Então é mais ou menos isso sobre a música, mas eu preciso falar também, e há muito tempo que eu não comento sobre brasileiros cantando Bob Dylan. E chegou a hora e a vez de voltarmos a essa referência a brasileiros cantando Bob Dylan. Aqui, por exemplo, o Vitor Ramil, gaúcho lá de Pelotas, que carinhosamente ele chama de Satolep, né? Pelotas de trás para frente. E o Vitor Ramil, ele é o irmão do Cleiton Encledir. E o Vitor Ramil eu acho absolutamente talentosíssimo. Eu morei 8 anos em Porto Alegre e numa dessas ocasiões eu tive o prazer de conhecer Pelotas e eu fui visitá-lo. E ele me recebeu absolutamente de forma fantástica, cordial, conversamos muito sobre Bob Dylan, como não era improvável, né? O Vitor Ramil tem inúmeras versões de canções de Dylan, como por exemplo Joey, do Desire, que virou Joking, que são duas biografias, mas pessoas completamente diferentes. Joey é de um gangster de Nova York e o Vitor Ramil fez Joking em referência a um aviador gaúcho. Mas diferentemente de Joey, que virou Joking, e tantas outras, uma eu vou trazer nas próximas semanas, hein? Outra versão de Vitor Ramil aqui, que não é Joking, é outra ainda, mas vai ficar em segredo por enquanto. Aqui, ao contrário de Joey, que virou Joking, que são biografias completamente diferentes, aqui existe uma fidelidade muito grande na letra de Vitor Ramil com relação à letra original de Bob Dylan. Né? Então, eu já ouvi mais de uma vez dizerem que o Bob Dylan exige absoluta semelhança de ideias, pelo menos, quando alguém faz alguma versão dele. Bom, e para ilustrar isso, eu vou mostrar aqui alguns versos. No original de Dylan, nós temos, por exemplo, as 2 primeiras estrofes dizem assim: nossa conversa foi curta e agradável e ela quase me deixou sem chão. Estou de volta na chuva, e você está em terra firme. E você deu um jeito de chegar lá, agora você está crescida. Pássaro no horizonte sentado numa cerca, ele canta sua música para mim às suas próprias custas. E eu sou igualzinho àquele pássaro, cantando só para você. Espero que você possa me ouvir cantando por entre essas lágrimas. E o Vitor Ramil fez da seguinte forma. A versão do Vitor Ramil chama-se Só Você Manda em Você. E diz assim, essas mesmas estrofes. Um papo breve e tão sutil, depois de tudo me confundiu. Eu tô de novo na chuva, e você em terra firme, sempre certa do que dizer, pois só você manda em você. Pássaro tão só no fio de luz, canta uma canção que me seduz. Eu me pareço com ele, cantando só para você, que nem ao menos pode me ouvir. Eu canto para me consumir. Então, pessoal, nós temos aqui hoje You're a Big Girl Now. Uma música muito bonita, muito profunda em termos de sentimentos. Eu espero que vocês gostem. Eu vou deixar aqui na descrição algumas versões diferentes, mas eu não posso deixar de insistir, mais do que pedir, insistir que vocês escutem essa versão linda de Vitor Ramil. Ok? Além das versões de Dylan e uma outra que eu vou deixar também. Procurem aí na descrição. É só clicar aí no mais que aparece entre o título e o meu nome. Clica ali o mais, vai abrir uma página com os links dessas canções. Muito obrigado. Espero que tenham gostado. Na semana que vem tem mais. Bom dia, Bob Dylan. Muito obrigado e até lá.